onda que vai entrando nas nuvens, vai tendo essa turbulência forte. Vai aparecer os primeiros adoradores e eu vou ser o primeiro a ter contato de novo com o homem que eu perdi. Peraí, peraí. Vamos com Ezequiel. Ezequiel. Festinha de aniversário? Ah, meu Deus, falta bolo.
oração, duas, porque o diabo sabe. Jesus, diz a Bíblia, quando ele morreu na cruz, foi aberto o caminho, foi aberto o véu, rasgou, e Romanos fala, eis que veio um vivo e novo caminho, ou seja, agora eu posso comer. Quando ele morreu, o véu se rasgou, os anjos tiraram a espada, porque até o caminho está aberto, quando eu como dele, eu te salvo para sempre. Aleluia! Ele aceita Jesus e como dá a vida, eu perpetuo a condição de salvo. Amém, igreja? Taça. Aí você vai lutando, olha. Aí vem a doença, você vai com a arte e com a taça. Vai entrar no hospital, meu irmão, vai com a arte e com a taça. E médico, ó. Entra-se no hospital, com a mão assim, ó. O médico fala, cai isso aí. O médico, eu estou lutando com a minha arte e com a minha taça. Deus vai me tirar daqui. Aleluia. Vai passando pela luta, vai dando soco no diabo, ó. Com a arte, com a taça. Vai lutando, luta aí, luta aí. Vai dando, vai a Deus, sem dó. Arpa, louva e adora. Louva e ora. E Deus vai abrir as portas. Vai abrindo os ferrolhos. Vai abrindo. Ó Israel, adoro para Deus. Fica na baixura e glória. Aleluia. Pai, em nome de Jesus, nesta manhã, derrama o teu espírito, a chave de Davi. Vai sendo daqui adorando, orando, incessantemente, sem parar, a tua presença. Faz de nós profundos adoradores com a chave de Davi, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Este emprego, vai lutando. Quando você for resolver uma situação, vai lutando. Não se ausente da sua casa a adoração. Faça do seu lar um altar de glória. Da sua empresa, da sua família, do seu avião, do seu testemunho, um altar de glória. Deus abençoe. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Até a noite, se Deus quiser, a palavra para que o mundo obedece. E vai para casa com a harpa e com a taça. Porque uma das coisas que eu mais prezo dentro do nosso ministério é o entrelaçamento de almas, é estarmos em perfeita harmonia com o nosso irmão, é estarmos em perfeita harmonia com Jesus.
cada dia mais. Que o Senhor seja com ele, em nome de Jesus. Onde ele for, eu quero. Meu nome é Helma, amei muito a bênção. Gostei muito. Falou no seu coração? Falou. Quando abriu. Quem não veio, o que você achou? Oi? Quem não veio? Sara, uma bênção! Foi maravilhoso. Deus trabalhou tremendamente nas nossas vidas, nos nossos corações. Graças a Deus pela vida do pastor. Graças a Deus por cada vida que esteve aqui, em nome de Jesus. Amém. Meu nome é Sabrina de Andrés Moreira e eu achei ótimo. O que você achou do Eliseu Gomes nessa manhã? Muito. Meu nome é Ellen, uma bênção, tudo que a igreja necessitava. Meu nome é John, eu achei o culto uma maravilha, bênção de Deus. Rodrigo, eu achei muito produtivo. O que você indica para as pessoas? Olha, eu acho que vale a pena as pessoas estarem participando dessas palestras, que é de grande crescimento para a obra de Deus.